E aí, rapaz, olha aí. Deu pra ler, né? Power Up Info. Power Up Informática e o ciblozão deles aí. Fiz a comprazona pesada aí do kitzão deles aí que entrou em promoção. Depois vou explicar a situação do porquê que deu uma demorada aí no nosso kitzão. Mas esse vídeo aí é voltado à nossa unbox, fechou? Do kit que a gente pegou. Tamo junto? Já vou me apresentar aqui, eu sou o Discrazy Streamer. Faço live lá no roxinho, vai estar o link aí na descrição também. Vídeos todas as semanas, fechou? Nas terças-feiras. Tamo junto, a partir das 5h45 ou 6 horas, que eu vou estar postando os vídeos. Vamos pro unbox pesado aí, hein, galera. Crianças menores de 18 anos aí, ó. Se for usar alguma coisa pontiaguda pra abrir caixa ou algo do tipo, né? Por favor, usar tesoura com a ponta redonda, né? Ou chama os seus pais aí, né? Alguém de maior de idade pra estar abrindo a caixa. E vambora pro unboxing. Vamos aqui, bora pro unboxzão pesado, estriquinado. Tá, veio lacradinho aí, ó. A caixa personalizada por eles. Trabalho dele é atendimento do nosso parceiro Brian aí da Power Up. Perfeito aí o contato. Aí, ó. Direitinho. Vamos estar abrindo aí agora com vocês. Acompanhem. Já vou falando, o kit que a gente pegou aí foi o kit tier 5 ou 6. Se eu não me engano, agora eu tô meio. Vou deixar o linkzão do tier que eu deixei, que eu fiz a compra, tá ligado? E a versão que eu comprei foi a versão da mangueira. Por que que eu comprei com mangueira? Porque realmente é uma versão mais fácil de montar, entendeu? A versão de tubo é meio difícil. Olha aí, ó, já veio mandando as desculpas. Salve, salve, desculpa pelo atraso, espero que aproveite seu kit, Victor. Qualquer coisa é só chamar. Muito obrigado, mano Brian. Aí, ó. Vou guardar com carinho, irmão. Tamo junto. Já vou deixar aqui de ladinho ali, vou pendurar. Olha, ó o brindezão que ele mandou. Que isso, guys. Aí, ó. Que esse kit aqui, guys. Eu vou preparar um vídeo especial pra informar. O que realmente aconteceu, mas não foi nada demais pra mim, como eu tava. Tem um watercooler bom ali, né? Então eu não tava com tanta pressa. Ó, veio um chaveirinho. Vou abrir já já. Aí, ó, veio outro cartãozinho. Cara, eu super recomendo, mano. O cara é super atencioso. Melhor do que você comprar os kits, tipo, na AliExpress, tá ligado? Que, tipo, vai demorar praticamente muito mais, né? Às vezes, dependendo. E você não acha as peças certas, entendeu? Você tem que comprar peça por peça. Ele manda o um manualzão. Não vou mostrar, né? Porque ele não mostrou lá no vídeo dele. Mais ou menos isso. O índice e o. Muito bem trabalhado. Ele dá uma atenção super atenciosa mesmo. Caraca, gostei demais. Ó. Veio bem pacotado. Ih, rapaz, já viu o link do seu pesado, hein? Meu amigo aí, ó. Show. Olha aí, ó. Oh, o líquido aí da Power Up, guys. É o Hexa Pro. Pediu o fluido azul, ó. Dá pra ver aí. Ele é meio escuro, mas tá top. Vou botar no sol aqui pra vocês darem uma olhada aí, ó. Ó. Ih, cara. Acho que aqui é 1 litro, né? Eu não sei exatamente. No site era 1 litro, sim. Líquidozão da Hexa Pro, cara. Vou deixar aqui deitadinho aqui. Veio mais um de brinde, devido à demora. Que isso, hein, guys? Aí sim. Veio a mangueira, olha. Não sei a quantidade de mangueira que tem aqui, mas depois eu vou estar passando para vocês. Veio duas. Eu acho também isso aqui é extra. Uma extra. O que que fala? Não fala, mas vem da China também. O que você tá comprando aí, ó, no AliExpress, não sei, né? Ou realmente com o nosso parceiro aí, ele não é parceiro, parceria, porque eu comprei, né?
Mas o cara é super atencioso, garante o serviço aí perfeito, tá ligado? Só teve esse acaso aí que aconteceu, mas acontece mesmo. Olha aí o que que vem no kit. Caraca, meu irmão. Eu vou ter que abrir tudo com vocês aqui, hein? Ó, da Barrel. Igual o nosso reservatório do fluido. Deixa eu abrir aqui pra ver o que que é. Eu acho que isso aqui é onde bota a CPU, guys. Quer ver? Se eu não me engano, é isso mesmo. Ó. Olha lá, ó. Adivinhei. Que de ó. E me protegendo, mano. Essa parada da Barrow. Mano, são excelentes. Aqui pra controlar o RGB do Paranauê todo. Armolinha. Epa. O bagulho vem bem feito mesmo, hein? Olha aí, ó. Dei mais alguma coisa aqui. A chavinha, cara. Que isso? Vem chave, vem tudo. A parte de trás, ó. Interessante, hein, guys? Muito bem construído os bagulho. Muito bem feito, muito bem. É, como que eu posso falar? Bem encaixotado, né? Tá ligado? Deixa eu botar aqui mais pra cima aqui, que eu tô na minha cama, né? Vem um símbolozinho de alerta aqui, muito louco. Vamos ver o que mais veio aqui, hein? Isso aqui não é nada. Isso aqui é alguma coisa. Acho que isso aqui são os fittings. Isso aqui eu não sei o que que é. Vamos ver o que que é essa caixinha aqui menor aqui, hein? É um box grande, guys. Que é o kit meu aqui, é pesado. Veio com os extrazinhos aí que eu pedi a ele, né? Devido à demora que ocorreu aí. Que foi realmente a mangueira extra, que eu vou passar no meu gabinete, no meu, na minha placa-mãe. E um Hexa Pro e mais um Hexa Pro extra, né? Que isso aqui foi ele que ofertou mesmo. Né? E aqui vem até informações aqui, guys. Ó. Depois se vocês quiserem dar uma lidinha. Vou dar uma lida aí também. Como usar. Deixa eu abrir aqui, que com uma mão é meio complicado, tá ligado? Meio complexo. Ah, vamos lá, abrir aqui, ó. É a bomba, guys. Isso aqui é a bomba. Nossa querida bomba. Só pode cair no chão, né? Mas não vai cair, não. Vamos lá. É meio difícil com uma mão. A gente dá um jeito. Aí, ó. A bombazona da Freeze Mode. Ah, Freeze Mode faz bastante coisa mesmo pro water cooling, guys. Isso aí, ó. Olha o modelo aí, ó. SC600 Freeze Mode. Vem uma basezinha, se vocês quiserem, 3M dos dois lá pra não ficar vibrando, né? Interessante. Vou botar aqui, depois a gente dá mais uma olhada. Ah, esse aqui. Vamos ver logo usar as caixas. Uma caixa que veio aqui extra, que grande. Veio essa caixa aqui dentro aqui também. Aqui mais não tem mais nada. Acabou. Show. Vamos para essa caixona aqui, né? Já dá para saber o que é essa caixa, né? Aí, ó. Já apareceu o bichão. Ó. Vem também bem embalado, empacotado, né? Vem uns parafusozinhos. Opa, aí sim. Aqui veio três só. Um, dois, três. Mas tudo bem, geralmente a gente só usa dois mesmo. Não tem problema não, acontece. Veio só três mesmo. Aqui, em um pacotezinho, guys, só veio três. Mas o que acontece? A gente não usa quatro aqui não, tá ligado? A gente só usa dois assim, ó. A gente usa em separado assim, ó. Assim, aqui, ou aqui, entendeu? Tem problema não, isso aqui a gente tem de sobra também. Do meu outro water cooler lá. Deixa eu dar uma olhada aqui na grossura. É. Interessante, só não tem marca, né? E esse aqui, ele é de cobre, eu acho. Deixa eu dar uma olhada dentro. Ah, não, esse aqui é de alumínio, guys. Não é de cobre, não. Eu futuramente talvez eu troque por um de cobre e um pouco mais grosso também. Vamos pro finalzinho aqui, que a gente
Vou abrir esse aqui e esse aqui. Tá aí, guys. Abri, ó. As paradinhas vêm os fittings, né? O fitting da mangueira. Mais fittings da mangueira. Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Veio 10 fittings de mangueira. 4, 90 graus, ó. Pra virar, né? No caso só. E veio dois tampões. Cara, veio muito bem embalado isso aqui também. Muito bem embalado mesmo. Tá ligado? Veio bem protegido. Vou tentar abrir isso aqui com a mão. Acho que eu não vou conseguir. Ah, consegui aqui. Esse aqui tá mais fácil. Aí, ó. Veio pra ligar a fonte, né? Isso aqui é de boa fazer. E veio isso aqui que eu não sei o que que é. Não tô me lembrando. Isso aqui é pra ligar as fãs. Isso aqui é tranquilo. Isso aqui a gente tem já. Ou é pra ligar também a bomba, né? Pode ser isso também. Mas, galera, esse é o nosso kit. Veio bastante coisa. As coisas extras são dois fittings que eu pedi pra ele. Pra gente botar na nossa placa-mãe lá. Veio uma mangueira, eu acho que extra. E veio esse aqui, mais um líquido extra. Curti demais, guys. Esse foi um unboxzão aí. Muito obrigado a todo mundo que compareceu aí. O parceiro aí, o Mano Brian, muito obrigado aí pelo carinho, tá ligado? Tá tudo desculpado, mano. Que isso, não teve problema nenhum. Só houve mesmo problema lá, mas não foi culpa sua, né? Foi por conta lá realmente da transportadora, né? Da importadora. Mas acontece, manteve a gente sempre atualizado, mano. Tudo de boa. Você deu várias opções lá pra gente também. De estar tá estornando dinheiro, ou realmente a gente aguardar, que você ia mandar alguns brindes. Mas foi excelente o atendimento. Manteve a atenção direta aí pra gente, pros clientes. Veio tudo muito bem embalado, galera. Chegou bem rápido. Veio na versão pack, tá? Veio frete grátis, versão pack. Veio lá do Rio Grande do Sul. Eu moro aqui no Campos dos Goytacazes, no interior do Rio. Interior, região dos Lagos do Rio, né? No caso. Não moro no Rio, não. É bem distante do Rio, uns 300 quilômetros do Rio. Então é longe. E chegou bem rápido, galera. Ele é lá do Rio Grande do Sul. Chegou bem rápido, chegou em menos de 10. Chegou em 8 dias? 8 dias, se não me engano. Chegou em 8 dias, chegou aqui. E é isso. Vou pedir pra vocês estarem dando like. Comparece lá no site dele lá também, se vocês tiverem interesse ou curiosidade de como montar um water cooler custom. Tem no canal dele várias informações muito cruciais, tá ligado? Eu vou montar o meu, seguindo a dica que ele mandou aí. Deixa eu até. Cadê o Paranauê? Tá aqui, ó. A dica tá aqui embaixo. O tutorial. Vou seguir o tutorial dele. Vou seguir todas as dicas que ele me der lá no Instagram ou no. Realmente, no Instagram que eu tenho um contato com ele. Muito obrigado de coração a todo mundo aí que compareceu aí até agora. Fechou? Vou pedir pra vocês estarem se inscrevendo no canal. Deem like aí pra nós. Fechou? E vou mostrar pra vocês como que vai ser a montagem. Tá ligado? A gente vai fazer essa ediçãozinha desse vídeo aqui. Vou postar o mais rápido possível. Acho que nem vou postar terça-feira. Vou postar até antes. E o próximo vídeo que a gente já soltar, guys, vai ser realmente do watercooler já montando, né? Depois montado pra gente ver qual é a diferença, a real diferença. Fechou? Mais uma vez, uma boa tarde, boa noite, bom dia. Bereta Beretinha do Discrazy Streamer. Fui!